Boa tarde, YouTube. Aqui quem fala é o Sam, trazendo a vocês mais um vídeo de Jetset Radio! No último episódio, nós habilitamos Neo e nós chutamos a bunda dos Noise Tanks na primeira missão de Benten Chou. E agora vamos para Graffiti High e testar nossa gata da sorte. Isso aí, vamos nessa. São os Noise Tanks, aqueles loucos da tecnologia de Benten. Grafite todas as flechas vermelhas. Essa música eu acho meio estranha, mas tudo bem. Opa, Graffiti Soul. Pera aí, um Graffiti Soul. Yes! Mas eu caí aqui, então tudo bem. Então, ela não tem muita vida se comparado a outros personagens. Acho que ela também não tem um bom número de sprays. Eu lembro que dava pra pra dar grind nesses negócios. Acho que ela tem 20 sprays. Ah, dá sim. Um trem. Então, esse é um jogo bem interessante. Essa fase é bem interessante, mas consegue ser bem difícil às vezes. Meu conselho. É 20 sprays. E Anishma. Tropas de... Pera aí... Vai. Aí, fiz o grind. Agora pra frente. Pula aqui. Essa vai ser a missão que vai ser mais difícil pra, geralmente, novato. Essa música eu acho meio estranha, mas é bem interessante, pera aí. Opa, Graffiti Soul. Ah, errei o grind. Droga. Estão me enchendo de... chumbo. Filha. Filha. Mil. Para. Para, fia. Ali tá o Onishima. Deixa eu grafitar aqui também. Au. Foi atingido pelo cara preso no... Opa, deixa eu ver aqui. Missão... só falta um. Corre! Aê! Fugi dos caras, mas... Opa, quase que eu me ferro. Deixa eu ver aqui. É por ali? Aê! Computou o grind, pelo menos isso. Tem o Graffiti Soul ali, mas eu só vou me incomodar quando eu terminar de grafitar aqui. Ah, esquece. Vocês viram? Depois deles enviarem helicópteros, eles vão enviar tanques! Tanques! Depois você acha que helicópteros foi um abuso policial? Olê! Damn! Pera aí, deixa eu ver. Cadê? Essa é a música que geralmente toca quando... droga. Então, como eu iria dizendo, essa é a música que geralmente toca na estação, quando o Professor K começa a falar. Aê. Fugi. Consegui fugir. Não. Lembre-se desse negócio, ele vai ser importante para uma missão futura. Droga. Olha, o Onishima consegue se teletransportar e sim, tanques de guerra.
Tanques de guerra pra parar grafiteiros, aham. Legítimo. Uh-oh. Me notou. Essa vai ser a missão mais difícil pra novato. Oi. Oi, filhão. Deixa eu só pular em cima da sua cabeça. Au. Preciso regenerar a vida. Bom que eu consegui o Graffiti Soul. Melhor ir por aqui. Pronto. Regenerei um pouco da minha vida. Pronto. Essa missão é dureza. Não vou mentir, é dureza. Ah, o tiro de canhão. Ainda mais pra um personagem como a Mil, que não tem muito HP. Por favor, que seja o último. Não é o último, droga. Onde tá o último? Deixa eu ver. Por favor, que não seja um tamanho grande. Oh, droga. Não me atinge, cara. Por pouco. Foi por muito pouco que eu venci essa missão. E bora ouvir mais uma vez as palavras sábias do Professor K! Let's get scratchin'! This is Tokyo's Gorilla Music Broadcaster, Jet Set Radio! Let's go to the mailbag. A letter from Mr. Osaki asks, how do I get rid of these nasty roaches? Easy, just burn your house down! Benton Cho is ablaze with the Gigi's graffiti. It's even brighter than the neon lights. After their territory was attacked, them noise tanks ran amok. Their circuits must be fried or something. Maybe they'll be eating dinner for breakfast. Go on and get your little doggy back. Ignora a sugestão dele. Não queime sua casa pra matar baratas. Ignora, por favor. Opa, spray novo. Ghosty. Parece Pac-Man. Chill out também. Acho que eu vou mudar para Gizmo. E o outro. Esses Hip Hop Festival. Acho que eu vou trocar para Funky Monkey. Só que isso não vai importar muito, porque a próxima missão é uma missão de gastar as costas. Então bora pegar o meu Garen. Vem cá, moleque. Oh yeah. Essa missão é chata. Acha os noise tanks. Vamos frustrar eles. Vamos irritar os filha da puta. E de novo essa música. Eu não gosto muito dessa música, mas tudo bem. Ó, antes de começar a grafitar as costas dele, essas coisas. Não, não é desse lado. Au. Vai seguir os caras, né? Então, eu acho essa fase mais chata porque. Oh. Porque a melhor oportunidade que você tem de grafitar as costas dele são aqui. E se você perder o tempo, como eu perdi, você meio que se ferra. E... Graffiti Soul! Você pula de novo. Droga. É meio difícil acompanhar eles depois. Antes dessa parte é bem fácil acompanhá-los, mas até essa parte é meio difícil. Aê! Já tem um. Yamplay. Eu não vou me importar em pegar todos os Graffiti Souls, mas... E... Grafita mais as costas do filho da mãe.
Mas antes de persegui-los eles um pouco mais, eu quero tentar pegar um Garfield Soak aqui. Oh, merda. Errei. Deixa eu ver. Oh, droga, errei o grind. Demora um pouco pra pegar esses dois Graffiti Souls, mas eu só vou me importar em pegar um deles. Tem umas missões lá pro futuro que são muito melhores pra pegar. Oh, Graffiti Soul. Oh, tem um ali. Pega. Oh, droga. Acho melhor ignorar esses Graffiti Souls até agora. Tem uma missão lá no futuro, eu vou falar delas depois. Que são umas missões que você tem que grafitar todos os pontos da cidade. É muito melhor pra pegar Graffiti Soul do que essas missões de grafitar as costas. Tem... Oh. Oi, filho. Deixa eu te pegar, filho. Calma aí. Vem cá, filhão. Não tenha medo. Oh, droga, quase. Oh, essa música é legal. Get on jam. Jazz. Get on the dance. Aê, terminei o cara. DJ. É, essa música é bem legal. Agora que só falta 3, bora focar mais um pouquinho em tentar levar aquele Graffiti Soul que eu tava tanto falando. Eu gosto dessa música. Não, breca! Nego burro! Você tá bêbado! Cara, as maravilhas de ter a versão de PC ao invés da de Dreamcast, porque na de Dreamcast você não tinha controle da câmera, você só poderia usar o botão de grafite, isso te deixava com a câmera atrás. Isso é horrível! Emissões como essa... Emissões como essa é meio difícil. Então, dá pra ver os dois aqui. Um tá ali. Um é só pular aqui. Oh, filha da puta! Au. Bora lá. No tempo que eu tô gravando, eu já vi... vai precisar de um outro personagem pra fazer o que eu tava pensando. No tempo que eu estarei gravando isso, provavelmente já tá rolando a Summer Sale. Eu comprei alguns jogos, como Medieval Warfare, Faster Than Light, Psychonauts. Eu tô pensando em fazer Let's Play desse jogo também. Droga! Dá pra fazer aquilo. Ou dá pra você cair em cima da Graffiti Soul. Eu gosto dessa música. É uma das melhores músicas de Jet Set Radio e eu já fudi tudo, né? Já fudi tudo. Tipo, eu gosto dessa música, de Let Mama Sleep, essas coisas. Tem muita música boa nesse jogo, acho que eu só não gosto da primeira que tocou nessa fase. E não é tipo gostar, eu não gosto muito, porque eu vejo porque ela é legal. Bora lá pegar de novo, tentar pegar, porque da última vez foi bullshit. Foi besta. Brecou? Ufa. Agora você fica aqui. Espera a tábua chegar. Daí você pula. E fica em cima da plataforma. E vai buscar seu Graffiti Soul bem facinho. Agora esse daqui é mais fudido. Muito mais fudido. Acho que dá pra conseguir. Olha, se você ficar em idle por muito tempo, o cara começa a dançar. Não sabia dessa. Então, o Graffiti Soul basicamente é fazer grind aqui. Numa velocidade decente. Fazer o
wall grind aqui e pegar lá. Deu pra sacar mais ou menos como é? Deu, então eu vou deixar esse pra depois. Bora completar a missão logo. Eu gosto... É assim, bem tem... É minha terceira parte... Não, é a segunda parte favorita do jogo pra mim. Só perdendo pra Shibuya mesmo. Porque Shibuya é tão... É bem divertida de jogar. E tem uma seleção bem legal de músicas. Só não é melhor do que... Uma parte que eu não vou poder mostrar as músicas. Porque são todas as músicas que tem copyrights, essas coisas. Quase. Vou te pegar. Ah, oh, eu nunca entendi mais ou menos como era o que ele fazia. Fui driblado, que droga. Olê! Olê! Dois Graffiti Souls. Jet é o rank mais alto. Agora vamos ouvir Professor K! Music that's violently smooth. It's Jet Set Radio! Even if you're locked up in the joint, don't forget to turn on that radio! The noise tanks just got scrapped. They played too many video games, and now it's game over. No continues either. The GG's dog got home safe and sound, but it looks like the noise tanks made some modification. Now it moves like a cow. I wonder if they can milk it too. The mysterious record the GG's picked up from the noise tanks fits perfectly with the piece from Poison Jam. Do Love Shockers have the other piece? Guess you gotta ask them. E no próximo episódio de Jetset Radio! Vamos, a gente vai perguntar pra ela, pra Love Shockers, se a gente tem. Se elas têm o. O outro pedaço do recorde, do disco. Chill out e. Oh, esse é legal. Purple Haze. Bem bonito. Deixa eu ver... Vamos botar esses três. Então, no próximo episódio de Jet Set Radio, a gente... Não! Não vamos encarar Love Shack. Vamos encarar esse pivetinho. Vejo vocês na próxima.